E aí galera do canal, vou mostrar mais um pouquinho pra vocês aí da nossa lareira de canto. Só que essa é imensa aí, galera. Ela é grande mesmo, ela tem 2 metros de boca ali, ó, por 1,5 metro de altura ali, ó. Ali já tá na altura de respaldar ela. E aqui tem umas madeiras nos cantos aí, ela é bem rústica aí, galera, ó. Cada canto aí a gente pôs uma madeira. E aqui, para aproveitar, a gente botou uma ripa ali, ó. E daí a gente não precisa estar usando muito plumo. Só bota a linha aí nos 2 cantinhos e fica retinho aí, galera. Aí você não precisa estar toda hora plumando os cantos, usando muito plumo aí, galera. E aqui dentro dela a gente já usou um pouco de pedra aqui. O dono quer uma coisa bem rústica, daí para não ficar toda branca ali, a gente fez a parte do fogo ali de refratário. E daí em cima quem vai refratário. Aqui onde ela começa a fazer o gargalo dela, galera. Então eu vou mostrar agora para quem não conhece como é que vai ficando uma lareira por dentro aí, galera. Aí, galera, então essa aqui é a parte onde a fumaça você vai fazer o fogo aqui, ó. Aqui ela tem a abertura, por exemplo, aqui, ó. A fumaça vai subir aqui, vai descer aqui por trás dessa parede, vai fazer isso aqui. E aqui ela vai subir pro chaminé depois, que vai ser aqui, galera. Aí, ó. E aqui é muito importante você pôr o ferrinho aqui, cada carreira, como aqui é grande os vão. A gente vai fazer um vídeo aí depois mostrando aí, galera, ó, como é que é uma lareira, a parte externa aí, ó, onde ninguém enxerga aí, galera. Aqui daí eu tive que fazer um suporte aqui, ó, pra vir trabalhando aqui, por causa que ela vem inclinada aqui, né, pessoal? Aí pra segurar aqueles tijolos lá. Então aí você vai precisar sempre do suporte. Quando a lareira é pequena a gente faz ele inteiro, mas como aquela é muito grande, para mim conseguir trabalhar, aí eu venho só pondo a tábua ali, ó, e fazendo as carreiras ali, só encaixando a tábua ali. Isso aqui depois sai tudo isso aqui, galera, ó. Tá, beleza? Então vão acompanhando aí, galera. Aqui depois vai um revestimento aqui, ó, contra essa madeira aqui, os tijolos. Então, galera, valeu!